Está aberta para o público a exposição Movimento Pintura do artista plástico gaúcho Milton Schaefer. Nascido em Nova Petrópolis, o gaúcho abre para o público seu trabalho no Campus 1 da Universidade Fevale. Com obras feitas desde 2008, o artista traz na exposição o seu lado expressionista. Eu diria que as minhas inspirações, elas estão muito mais dentro de mim do que fora de mim. Então eu busco muito mais, é por isso que eu me considero um artista expressionista, porque eu procuro veicular uma verdade interna, uma força interna. Então toda essa movimentação, ela é interna, ela obedece uma dinâmica interna. Todas as telas retratam a natureza, mas sem deixar o sentimento de lado. Com essas pinturas, Milton já ganhou diversos prêmios e destaques. Essa obra, por exemplo, participou da última Feira Internacional de Arte, que aconteceu em Bento Gonçalves. A exposição está aberta para o público até o dia 9 de novembro, no Espaço Arte 1 da Universidade Fevale, no Campus 1.